勝利は目の前だ。何が釣れたんだ、オイラにも見せてくれ。邪魔しないでほしい。逃げ道はありません。炎の盾。これが水面に映るのです。やっと、せっはっはっ、無我の境地。岩山八九。見切りました。どれに足らないの？さようなら。剣与盤石。天道、ここにある。逃げ道はありません。E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!